O Centro Cultural Português do Instituto Camões acolheu a 2 de Março um recital de poesia que abriu as comemorações do Mês da Mulher. Com a sala completamente lotada, o evento contou com um momento musical interpretado por Nelvi e Dala de Carvalho, que subiram ao palco entoando o tema Precisa Mulher. E a declamação de alguns poemas do escritor José Luís Mendonça pela radialista Maria Luísa Fonseca, declamações do grupo Universo Mambo e Marta Santos deram outro colorido à sala com vários poemas que abordam as diferentes facetas e qualidade da mulher angolana. Os presentes aplaudiram a subida em palco do escritor e poeta José Luís Mendonça, que com a sua forma muito própria de declamar, contagiou até os mais tímidos a expressarem um sorriso de satisfação. Pela maneira em que a mulher era elogiada em toda a sua plenitude. No final da atividade, o poeta José Luís Mendonça falou das poucas mulheres a fazerem poesia no país. Começa assim: Te saúdo, mulher, com o som de um goma percutido às mãos do Sol Puente. Eu ligo a mulher às coisas que a envolvem, as coisas da terra, porque a mulher está, ligada, está muito ligada à terra, está mais ligada às coisas que existem no mundo. A poesia no feminino, no feminino para, ser, para ser honesto, está muito fraca, está fraquinha, porque a mulher é o ser mais explorado. Enquanto o rapaz tem tempo para ler, a menina está a lavar os pratos. Então, a nossa menina aqui em Angola, a nossa mulher, não singra na literatura, não é possível. Era preciso que os pais deixassem a menina também ler, ler mais. Só se é poeta quando se lê muito. O entrevistado falou da importância de criar-se projetos conjuntos, entre minar-se instituições religiosas para trabalhar com mulheres de várias classes sociais, no sentido de haver mais senhoras a participar na vida social e cultural do país.